Brock, achamos uma coisa gozada. Olha a boca! Hã? Ah, deixa pra lá. O que tem aí? Veja aqui, tem outro. Esse se chama Swart. Deve ser um gigante de fogo. Sim, o primeiro e o original. Fez uma espada flamejante. Uma arma lendária. Ele luta com Thor e Odin. Isso é no passado ou futuro? Acho que depende do ponto de vista. Abriu. Então, ninguém vira aqui, né? Só um gigante de fogo poderia vir aqui. E segundo a profecia, ele só voltará no Ragnarok. Cuidado, rapazes. Lá vamos nós. Prepare-se. Liberdade. Isso mesmo, Milady. Você está livre. Vocês destruíram minha forma física. Só posso oferecer a minha gratidão. Acho que só precisamos disso. Gratidão não paga a manutenção das armas, garoto. Valhalla me aguarda. Adeus. Se elas querem mesmo morrer, podiam facilitar um pouco as coisas. Não sei se elas têm escolha quanto a isso, rapaz. Como assim? Não sei o que deixou assim, mas ficaram enfurecidas. Como você sabe? Eu sei.